E mais uma grande noite hoje aqui no Portal Music Hall. Recebemos Toca do Vale, esse cantor super talentoso, com 62 anos já, muitos anos de carreira. Conta pra gente, Toca do Vale. Ainda bem que você sabe da minha vida, né? Sabe até as horas e os dias o dia que eu nasci. Anos já toca? De carreira não, de vida. E de carreira, eu soube que você tem 14 anos, passou por 14 anos numa banda, depois foi Brasas do Forró. E quantos anos já de estrada aqui no Toca do Vale? Depois que eu comecei meio com Brasas do Forró, que vim pra minha banda, já tô carreira solo já 17 a 18 anos já. E com Brasa passei 4 anos, passei 14 anos com Paulo Ney. Eu já estou com uns 40 e tantos anos. Acho que eu comecei, tinha 17 anos quando eu comecei a cantar. Não sabia nem que era cantar no mundo. Quando eu cuidei, eu já estava estourado com Toca do Ralo. E como foi para você tomar essa iniciativa e decidir, eu quero ser cantor? Quando foi que você decidiu isso na sua vida? É isso que eu tô falando. Eu nunca pensei um dia que eu ia ser cantor na minha vida. Acho que eu comecei a brincar lá com o Pé de Serra, lá com os cabas lá. E quando eu fui pro Paulo Ney foi a banda mais estourada que teve no momento dentro de Fortaleza, né? Era só o forró brabo, meu forró pesado. E do Paulo Ney eu fui pro Brasa, passei 4 anos com o Brasa. Do Brasa eu montei a minha banda, Brasa do Forró. Que eu tinha lançado o CD, eu vendi 82 shows para os empresários. Um comprava 10, outro comprava 12, outro comprava 18. Zé Queristito comprou 20, que era o dono da Avião no Forró. E dentro de 3 meses, eu tava com, de 12 a 3 meses, eu tava com 82 shows vendidos. E daí para cá, graças a Deus, não parei mais não. Ou seja, sempre foi um sucesso, vem trabalhando, desencadeando aí muitos sucessos um atrás do outro. E hoje, Toca do Vale tem lançamento, que eu vi na internet, tem lançamento. Queria que você contasse pra gente qual é a nova música de trabalho e qual foi a música carro-chefe pra fazer Toca do Vale ser sucesso que é hoje. Eu quando eu comecei o Balanço do Forró, saí do Brasa, eu já saí com aquela força do forró pesado mesmo, do Vandeirão, né? Que era a força dos Brasa também. 50% eu dizia que era o cantor, né? E do Brasil eu já saí com sucesso com o Balanço do Forró. Lancei o Balanço do Forró. E em seguida o Franzé Loyola, que era o cara que comprou o tape, vendeu quase 1 milhão de cópias do CD da Loura e a Morena, que é aquela música. Eu vou convidar uma Loura e uma Morena. Aí vendeu quase 1 milhão de cópias, né? Aí daí pra cá eu vim trabalhando sempre. E vê a música da Ousadia. Eu vou pra Ousadia, eu vou pra Cachorrada, hoje eu quero trair. Aí depois veio o Caranguejo, que foi manter a agenda do Toca do Vale em pé, graças a Deus. Leviana. É, a Leviana, veio Jardim dos Animais. Veio muita música que, inclusive quase toda música que você decolança, a gente se mantém mais uma temporada boa, né? E esse CD novo que eu tô lançando é a partir de quarta-feira, que já tá na somusico.com a partir de agora de madrugada, nós não sabemos qual é que a gente vai trabalhar, não. Mas já tem umas 3 músicas que eu tô cantando que vai manter mais o show do Toca do Vale mais uns tempos.
Porque se você lançar CD ruim, se não cantar nada que presta, não vai pra canto nenhum também, entendeu? Tem de agradar a galera, é forrozeiro. Tem que agradar os forrozeiros e agrada, né? A todas as gerações. E, inclusive, falando em gerações, há muito tempo você trabalha um bordão que é carro-chefe aí do Toca do Vale. Eu queria saber de onde surgiu essa ideia do Ai Meu Deus. Ai Meu Deus foi uma brincadeira, né? Acho que eu tava tocando no Juazeiro, na terra do meu pai, no Padre Cício. E eu disse Ai Meu Deus, foi uma quinta-feira. Quando foi na segunda-feira que eu passei num posto de gasolina para poder abastecer o ônibus e a gente merendar, eu tô aí, eu sou meio desarrumado. Eu disse meio desarrumado, com o budão na cabeça, com óculos na cara, de bermuda, de chinelo. E o frentista olhou para mim e disse assim, Ai Meu Deus. Aí eu digo, esse filho já tá mangando de mim, macho. Né? Mas não era não, já era porque a negara já tinha lançado o CD, já tinha botado na internet. E já tava pegando, dentro de 3 meses, já tinha pegado o Ai Meu Deus. Graças a Deus, hoje é onde a gente chega, a gente vê até as crianças gritar, Ai Meu Deus. Para fechar com chave de ouro, eu quero que você fale para a galera aí acompanhar Toca do Vale nas redes sociais e o Ai Meu Deus, que a galera toda do Brasil inteiro quer ouvir. Ai Meu Deus! Obrigado, mercadoria. Inscreva-se no canal e ative as notificações.